This next song is called You Never Know Minyamba. Começando com ele, and it talks about you don't know whether your friend is your friend or your enemy up to the moment when you really need it. Assim, this is the story of Minyamba. Realmente é um estado da reggae music na Suíça alemã, muitos seguidores, muitos fãs, e que está abrindo oficialmente a noite do Solanart, que são quatro tipos de estilos de música, né? Quatro tipos de música de base africana e cantores e músicos diferentes de Portugal, brasileiros, suíços, africanos, e por aí. Solanart 2018 é na Brasil, hoje o Art, ele há, deixo com vocês, maravilhoso, reggae music. Sabe, minha pátria,